acessórios de games, celulares e relógios, você encontra aqui na Prime Shop, a melhor loja 100% virtual para esse tipo de produtos. Aproveite também para utilizar o código STRONGSTAR18 para conseguir 5% de desconto em todas as suas compras. Link na descrição. Ready? Fala aí, meus queridos e minhas queridas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nesta delícia de canal. Antes de partirmos pro vídeo, preciso dar um recado importantíssimo pra vocês. O vídeo que vocês estão prestes a assistir foi gravado pela primeira vez numa live stream lá na Animo TV, que é uma plataforma 100% dedicada a live streams, obviamente. Inclusive, passamos a fazer live streams todos os dias de segunda a sexta nessa plataforma, galera. Então não se esqueçam, caso vocês ainda não conheçam, cliquem num dos primeiros links aqui na descrição. Acessem o nosso canal na Animo TV, façam uma conta lá rapidinho, sem desculpa, dá pra fazer até pelo próprio Facebook, é muito fácil. Sigam o nosso canal para não ficarem de fora de nenhuma novidade que estaremos prestes a trazer pra vocês, tudo bem? Dito isso, eu já me enrolei demais, vamos partir direto pro que interessa, porque eu sei que vocês estão aqui pra ver esse vídeo. Então, é isso aí, meus queridos, era só esse aviso mesmo que eu tinha pra dar. Se vocês gostarem, não se esqueçam daquele like aqui embaixo, comentem o que vocês acharam também e tenham um ótimo vídeo, ok? Tamo junto! É nóis! Bom, bora pro próximo agora, porque precisamos, obviamente... Oxe, faltou o Red Ring aqui. Achei que tinha pegado todas também. Tá, agora a gente vai pra Chemical Plant aqui, porque tem as missões paralelas de lá. Aqui eu já vou começar com Modern Sonic, porque vai ser melhor. Vambora. Que missão que é essa aqui? Grappling with Grabbers. Nossa, esses bichos é chato demais, velho. Você é louco. Esses bichos são muito chato, velho. Mas vambora. Você pretende ficar com a barba do Enéas, Gabs? Com certeza, velho. Ficar com a barba desse mito aí, velho. Não, na minha barba não é igual a do Enéas. A do Enéas é outro nível, seu filho da puta. Não falei com você, não. Falei com o mosquito da dengue, com a abelhinha. Essas abelhas são troll, velho. Toma cuidado com essas putinhas, velho. Desculpa pelo palavrão. Tô tentando me controlar mais com os palavrões. Eu amo a Chemical Plant, velho. Não tem como. É muito boa. Eu acho que tinha um atalho se eu fosse pra trás, mas eu foda-se. Eu foda-se. Opa. Ai! Nossa senhora, mitei. Não! Ô, seu desgraçado. Que barulho é esse, velho? Valeu aí, Home, pela coquinha, pelas coquinhas, na verdade, mano. Tamo junto, valeu, meu querido. Ai, chupa que é de uva! Opa. Calma, não posso morrer esmagado agora. Aham, aqui, ó. Tá valendo, eu aceito. Eu fui uma bosta nesse final, então... Tudo certo. Pronto. Por 8 segundinhos. Não tem problema, a gente tá indo... tamo próximo o suficiente. Não, o áudio do jogo tá pegando, sim. Tá saindo o áudio do jogo pra vocês aí? Aqui tá saindo pra mim, normal. Nem a voz dele, oxe. Como assim? Vocês estão falando... Ué? Aqui não, só sua voz? Ué? Caralho, como assim, velho? Bom, acho que agora... Acho que agora tá tudo certo, né, galera? Falha no engano, gente. Falha no engano. Foi mal. Ô, caraca. Taca o ring na sua boca, seu trouxa. Eu nem me toquei que tem que ficar atrás desse robô. Ele fica atacando um monte de ring, velho. A gente tem que pegar tudo. Vai, fio! Essa missão é satisfatória, hein, velho. Ó. Ai, não. Agora a gente tem que correr pro final. Não, velho, não! Isso.
Agora sim tá de boa, finalmente, né? Desculpa aí qualquer problema, gente, mas enfim. Tamo aí. Tá, o Goal Ring é logo ali em cima. A única coisa que a gente precisa fazer agora é terminar sem tomar hit. Porque me conhecendo é quase impossível, tá ligado? Acho que conseguimos. Um Rank S ainda? Para de vomitar, Nel! Pronto. Rank S, viado. Bora. Let's go. Que será que a gente pegou? Uma musiquinha.ez. Que música que a gente pegou? Super Sonic Racing. Da hora, velho. Vou colocar ela aqui. Vou colocar Super Sonic Racing. GG. Obrigado, Ale. Tamo junto. Valeu pela coquinha, querida. É nóis. Partidos são para chamar a Amy. Ah, tá bom. Pica, pica, hammer. Ah, esse aqui é o que ela ajuda a gente a pular. Que legal essa missão. É bem divertido. Lembra um pouco a missão do Vector, só que essa aqui é mais legal. É mais gostosa de você controlar onde você vai. Nossa, que massacre! Sai! Opa! Só essas partes que são meio pau no cu, velho. Essas últimas partes aqui são meio chatas. Calma aí, Amy. Calma esse fogo aí, velho. Opa. O final aqui é meio tenso, porque você fica dependendo de plataforma. Igual aqui, ó. Opa. Uf, calma, deixa eu focar aqui que eu já vejo o que tá pegando. Nossa, de prima! Ai, quase de prima. Puta que lá merda, essa parte é um inferno, velho. Melhor mulher. Alguém concorda comigo, né, que essa música é boa? Que pariu. Não! Pera. Ah, velho. Lasque-se também. A Amy explodiu, mais ou menos. Naquele dia deu sim, Felipe. Deu sim, mano. Entendi o que é essa parada, o que exatamente, Ale? Não, velho! Ah, se terminar sim, eu faço. Sem problema nenhum. Ah, melhor. Ok. Obrigado aí pelo follow, meu querido. Tamo junto. Aqui é a corrida contra o Doppelganger. É, suave. Suave na nave. Vambora. O legal daqui é que tem uns caminhos alternativos que dá pra pegar nos outros canos, mas eu não arrisco muito não, que é meio difícil, tá ligado? Aqui é um atalho bom. Eu vou tentar ir aqui no cantinho, porque no cantinho dá bom aqui, ó. Aqui dá bom. Você vem aqui. Aqui em cima acho que teria um Red Ring, né? No trajeto normal da fase. E as maratonas de vídeo de terror logo menos voltam, mano. Logo menos voltam. Só tem que ver como. Oxi! Ué! Como que eu... Como que... Que? Ah, mano. Obrigado aí, Pan. Tamo junto. Então, as coquinhas servem pra ajudar a gente a subir no ranking no site, no caso, né, no ranking de popularidade. A última vez que eu vi, acho que a gente tava em sétimo ou oitavo lugar lá no ranking total, tá ligado? O que é muita coisa. E... ajudam também, né? Eu acho que as coquinhas servem como uma forma de doação não financeira.
Mas eu não tenho certeza ainda, porque eu ainda tô conhecendo a plataforma direito. Mas eu acho que serve também pra isso. Sei lá. Aqui a gente pula! Obrigado. Agradeço pelo hit. Tudo bem, já estamos no caminho certo, vambora. Boa. Beleza, peguei a melhor rota aqui. Porque se eu não correr eu acabo morrendo afogado, velho, bizarro. Vou pegar o atalho aqui. Atalho! Pronto. Vamos jogar longe. Pega! Eu nunca consigo pegar essa Ray, é muito treta, velho. Mas tudo bem, ganhar mesmo assim. Com rank S de sobra. GG. Eu acho que as missões clássicas da Chemical Plant são mais tranquilaças. Acho que são mais de boas. Aqui não tem segredo. Só tem essa? Wish to go in time with only one... Puta que pariu. Coloca New Green Hill Zone aqui só pelo ruê. Vambora! Vocês acham que vai dar ruim? Sim, ou claro. Tá, vou tomar muito cuidado com esse anel. Vou tomar muito cuidado, prometo. Não vou não. Vou perder no primeiro inimigo. Falei pra você? O que eu falei? Esses inimigos aí, eles estão numa posição meio troll, velho. Olha esses laser deles, vão tipo direto em você, tá ligado? Obrigado aí, homie. É nóis. Aqui eu quase atravessei a parede. Nossa. Meu Jesus, velho. Opa. Nossa, eu tô sem coisa de boost. Eu esqueci que não tem anel, então não tem boost. Ai, meu Jesus! Ah, ok, o final é logo aqui em cima. Não tem problema, não. Eu aceito. Inclusive, eu aceitaria mais se fosse um rank S. Esquece o que eu falei. Eu nunca consigo o que eu quero nesse jogo mesmo, né, jogo? Ah, cagar. Pronto. Tá lá. O que eu posso comprar com diamante? Você pode comprar mais itens que aí servem como doação financeira. Se eu não me engano. É como se fosse um super chat mesmo. Bom dia, Suna. Beleza, querido. Pode dar uma dica pra ganhar platina de ouro? O que seria uma platina de ouro? Seria exatamente uma platina de ouro. A platina é ouro, velho. Você me bugou agora. Não foi pouco, não. O que é uma platina de ouro, velho? Ah, no Crash 3. Você quer dizer uma relíquia de ouro, né? Porque é relíquia ou de platina ou de ouro. Não é platina de ouro. Ah, cara, a dica que eu dou é... Conheça bem o layout da fase e tenta... Tenta ser criativo. Só isso, mano. Não tem muito que eu possa falar. Vambora. Obrigado aí, Thor. Tamo junto, meu querido. Tamo junto. Aqui tem que ficar apertando esses interruptor do demônio. Falou, valeu, falou. Interruptor aqui também. Ah, obrigado. Agradeço pelo hit. Tava precisando mesmo. Valeu aí, Suna!
Obrigado pelas cocas. Ah, na verdade aqui seria mais vantajoso rodar, né, filho? Eita peste! Tá bom, Sonic, tá bom! Nossa, eu entrei na plataforma, velho. Ai, meu Deus, aqui vai dar ruim, né? Eu apertei? Apertei. Ué, eu apertei ou não apertei? Ah, tá, tem outro aqui em cima. Não! Nossa, quase que eu fiquei preso. Platina de ouro. Platina de ouro foi bizarro, mano. Opa, subi direto. GG. Agora eu senti vantagem, hein? Não! Ah, peguei. Peguei a plataforminha! Não! Puta que me fala merda, velho. Tudo isso pra apertar uma porcaria de um botão. Nossa, eu consegui ranquear essa ainda. Entendi. Então tá, né? Conhece Puma? Conheço, Morel. Conheço, velho. Eu vejo o Puma direto, mano. Meu melhor amigo. A gente foi na BGS junto, BGS. A gente foi na BGS junto, inclusive. Ok, peguei a música do Leaf Forest. Vou colocar Stardust aqui porque eu tô afim. Ah, aqui é um dos escudos. É. Dos escudos de elemento, tá ligado? Aqui é o escudo de água. Que ele te ajuda a pular mais alto. Isso aqui é uma delícia, velho. Ó. Quando eu falei lá numa outra parte lá atrás que tinha esses escudos, ó, isso aqui, ó. Eu acho que é assim que a gente abre os escudos secretos, os escudos. Escudos de elemento. A gente tem que terminar essas missões aqui. Esse escudo é muito OP, velho. É OP pra caralho, mano, olha. Obrigado por isso de novo, jogo. Obrigado mais uma vez por isso. Muito obrigado de coração. Muito obrigado também. Valeu mesmo. Tamo junto, é nóis. Pronto. Aqui tem que focar em acertar as plataformas de prima. Laika! Boss. Nossa, se eu perder aqui eu tenho que cair tudo. Não perde essa bosta do Cuceta. Meu Deus do céu! Ai, tá lá. Tá lá. Esse gato aí na facecam. Ai, obrigado. Obrigado. Essa música tá no Sonic Forces? Acho que não, hein? Essa música, o Sonic Forces saiu depois daqui. Só se for um remix que tem lá. Mas eu desconheço. Ah, tem outra coisa também que eu já ia esquecendo, ó. É, os chefes, eles também têm um hard mode. Ó. Tem um hard mode do chefe que a gente também precisa terminar, velho. Vambora. Se bem que é a mesma batalha, só um pouquinho mais treta. Eu não posso falar muito, porque eu morri na primeira vez que eu joguei, então... Vamos lá, Metal Sonic de novo. Tá bom, filhote de cruz credo. Metal Sonic is vulnerable after he attacks. Use Spin Jump to counter-attack.
Tá bom, filhote de Satanás. Já entendi, velho. Já joguei isso aqui antes. Obrigado aí, Home. Tá bom, seu demônio demoníaco da demoníada, velho. Puta que lá merda, já entendi, cara. Ô, bicho do demônio, velho. Filhote de Satanás do cacete. Ah, tá, safadinha. Peguei. Não sabia que podia pegar ele quando ele tava fazendo isso, não lembrava. Agora o bicho surtou, velho. Tá bom! Opa. Eu já sei! Tô tentando! Peguei. Bicho chato do demônio, velho. Não cala a boca. Ai, meu Deus. Acho que foi Rank S. Foi Rank S. Meu Deus, velho. Beleza. Vamos para o nosso próximo vídeo. Acho que tem uma missão que eu não fiz ainda que tá aqui atrás. Não, tem duas, na verdade. Tem a Doppelganger e essa da TV aqui. Vou nessa do desafio invencível. Ah, eu acho ele no Sonic CD mais chato de passar, hein, velho. É que ele tá mais fácil. Ah, a gente não tem ring, entendi. Isso definitivamente não é muito legal, mas o bom é que a gente não corre risco de morrer ou tomar no cu. Aliás, risco a gente sempre corre, né? Mas, né? Ai, cruz credo. Vambora, vambora. Nossa, um combo de invencibilidade lascado, viu? Opa, tem mais aqui. Pega, filho. Opa, GG. Nossa, como que eu fiz isso? O jogo até deu uma travadinha. Ah, isso foi extremamente fácil. Mas estamos zerando 100%, Suna. Pra zerar 100%... Pra zerar 100%, a gente precisa terminar todas as missões paralelas, pegar as Red Rings e matar os chefes no modo hard. Ué, não tem muito segredo, não. Ótimo. Agora só falta a missão que a gente passa da Chemical Plant de novo. Vambora. Aqui eu vou colocar ali fora. Cada hora eu vou colocar uma música diferente. Vamos lá, Doppelganger Race. Mesmo atum sempre, só que agora vai ter um fantasma do demônio atrás da gente. É óbvio que a gente vai esculachar esse... Entendi. Meu, eu vou matar você, ô Mochal. Você não calar a merda da boca. Ô bichinho, você já começou a me irritar. E olha que você não costuma me irritar não, hein, velho. Nossa, eu consegui fazer esse pulão, aleluia. GG. Consigo o atalho aqui. Vem aqui por cima. Loopzinho.ez. Pulou. Oh, demônio. Tô quase matando, tô quase. Um bichinho demoníaco, velho. Preta! E
cachorra é ignorante, ela arregaça a porta pra abrir essa porra. Sai de cima do notebook, vai. Sai de cima dele, sai. Ah, inclusive agora eu posso pegar ele e colocar aqui em cima, porque eu tava renderizando uns vídeos pro canal. Ainda tô, na verdade. Pronto, tudo pintado, bonitinho, maravilhoso. Ah! Beleza, chemical plant completa. Acho que aqui eu tenho que esperar descer, né? Tem que esperar descer. Peguei. Pronto, olha como a chemical plant tá bonita agora. Ó! Maravilha!